Hoje vamos ver uma nova ferramenta, que é o Runway, tá? Aqui a gente consegue ver outras várias ferramentas que estão sendo colocadas nessa plataforma para testar. Então são novas outras inteligências artificiais que você vai poder testar, tá bom? Eu sou Igor Pereira e você é mais um viajante no mundo artificial. É o Runway, tá bom? Aqui eu vou deixar aí nos comentários, tá bom? Ela aí para você acessar. Então basicamente aqui vai ter várias inteligências artificiais que você vai poder estar utilizando, e tem uma aqui que está chamando bastante atenção, que é a Gen 1, que ela vai funcionar bem semelhante como o Midjourney no Discord também, tá bom? Você vai conseguir fazer animações no caso, tá? Com o Gen 1 para você criar. Então vou clicar aqui nela, você já, quando você criar sua conta, né? Clicar lá no link e já criar sua conta, você vai estar aqui nessa tela aqui. Então você clica aqui em geração G1, né, para você poder gerar em um vídeo com animação. Clique em upload e aí no upload você vai poder escolher a pasta, tá? E aí você pega um vídeo que você quiser. Vou pegar um vídeo que eu tenho aqui para poder editar ele aqui para vocês verem, né? Então vou pegar um vídeo meu aleatório aqui, vamos ver se eu posso colocar esse aqui, né? Vamos ver se eu posso pôr esse aqui. Os primeiros 5 segundos vai ser processados, tá? Então tá bom. Existe um limite, né? Lembrando, é algo teste, né? Então é só apenas algo teste. Então vamos ver aqui, esse é o vídeo. Certo, a gente aí depois de dar o upload aqui no vídeo, a gente tem aí três coisas para testar, né? Então a gente tem aqui no canto aqui imagem, então a gente pode pegar uma imagem como referência, né? Então aqui a gente tem várias imagens para poder escolher. A gente também tem presets, né? Então tem de papel, o que que tá mais aqui? Caneta, né? Tinta de caneta, nuvem, tá? Aquarela, tá bom? E também a gente pode escrever um prompt, tá? Eu vou testar aqui o do prompt primeiro. Se sobrar créditos para mim, aí eu testo os presets. Então vamos colocar aqui o estilo. Vamos colocar a Disney Style. Só para testar, né? Só para testar. Aqui a porcentagem, tá? Isso aqui é a porcentagem que quanto maior, deixa eu ver, porque cada inteligência artificial é de um jeito, né? E aí, então, enfim, vamos colocar aqui Disney Estilo. Aqui temos um seed, se a gente conseguir gerar alguma coisa legal, a gente pode gerar alguma coisa repetida, né? Então usando a seed aí, para quem já viu meu vídeo das seeds. Então vamos gerar Disney Style, vamos gerar aqui. E ele vai começar aqui a gerar uma imagem baseada no que eu escrevi, 64% baseado no que eu escrevi, tá? Eu acho que eu coloquei muito. Tenta não coloquem tanto, tá? E porque você só tem, acho que um teste, tá? Ou dois testes aqui. E infelizmente só vou poder fazer um aqui para vocês e vocês vão testando outros aí, né? Vamos ver aqui qual vai ser o meu resultado. Aqui o resultado, vamos ver, né? Coloquei Disney Styles, veio um estilo totalmente estranho. E que coisa medonha que aconteceu aqui! Nossa! Que coisa medonha, né? Olha só, eu olho, né, para baixo, tá igual, ó. E foca na mão. Nossa, que coisa medonha, né? Olha lá, focou na mão, né, ó. Então fez exatamente o mesmo movimento ali. E fez esse movimento aqui, que medonho ficou. Nem ficou parecendo estilo Disney, mas tudo bem. Vamos ver se eu consigo fazer outro. Vamos colocar aqui estilo. Vamos tentar estilo sketch. Vamos ver se. Vamos abaixar um pouquinho aqui a porcentagem. Vamos ver se vai aí sobrar, né, aqui para eu poder conseguir fazer, né? Porque vai que não dá para mim fazer. Tá gerando outro. Acho que deu. E é a última vez que eu vou conseguir gerar, acredito eu. Então vamos esperar agora gerar aqui. Olha só, esse aqui ficou mais parecido, vamos ver, né? Olha lá, ele respira. E aí depois ele olha para baixo. E aí ele faz o movimento da mão, né? Olha só, ficou bem interessante, ficou bem similar mesmo. E a mão quase ficou igual, né? Mas até é medonho, né? Bastante medonho. Enfim, eu acho que eu não consigo gerar mais nada aqui. Vamos testar uma outra tool aqui, né? Uma outra ferramenta. Então tem essa de remover o fundo, tá? Tem aí de você remixar imagens, né? Mesclar imagens. Então a gente já tem isso com o Midjourney, né? E tal. Fazer cópias de imagem, né? Que a gente tem isso no Stable Diffusion, tá? E texto de imagem, né? Para gerar imagens a partir de texto, né? Então aqui eu posso gerar quatro imagens, ó. Quero gerar. Vamos colocar aqui. Um cachorro, vai. Só para a gente ver aqui, ó.
E aí ele faz quatro cachorros, tá vendo? Então aqui você vai poder também utilizar aí algo direto no seu, no seu navegador, né? Sem puxar nada. Aqui também tem aí 2K e HD, né? 1080p HD e 2K aí pra você, tá? Então as imagens tá 500p, pra você dar upgrade você vai ter que pagar, né? E é isso, né? E você também pode treinar o seu próprio modelo, né? Bem similar como eu mostrei lá com o Leonardo aí, só que eu não vou mostrar aqui pra vocês porque essas coisas são... Só vai dar realmente pra utilizar pagando aqui. Esse site não é tão gratuito quanto o Leonardo aí que eu já mostrei aqui no canal. Mas é isso. É bom vocês entrarem aí, dar uma olhada, dar uma fuçada, tá? Se vocês não conseguirem mexer bem aqui, tá? Tem outras ferramentas, tá? Então a gente tem outras ferramentas que encontram o Leonardo aí. Eu não vou ensinar como usa elas aqui, porque no Leonardo aí é melhor, tá? E é até mais simples de você utilizar. Mas olha só, a gente tem aqui o Infinite Mage, que é bem similar, né? Que a gente coloca aqui uma imagem, né? A gente pode escrever um prompt aqui. Eu não sei se dá pra pôr uma imagem aqui. Deixa eu ver. Geralmente aparece aqui, tá bloqueado. Mas vamos aqui, ó. Adicionar imagem. Tá, então vou pôr uma foto minha. E aí, a partir disso, eu posso continuar aqui, né? Eu posso gerar aqui, ó. Microfone. Vamos ver se ele vai gerar aí, ó. Gerou um tênis. Vamos ver aqui as outras. Aí, ó, ele fez o microfone todo quebrado. Engraçado, achei engraçado. Mas, enfim, funciona bem similar ao Leonardo aí. Eu nem vou mostrar isso aqui, ficou engraçado. Também tem aqui uma que é bem interessante, que eu não vi nenhuma fazendo, que é basicamente o que eu acabei de mostrar. Só que aqui, ó, vou colocar ela aqui, ó, na minha foto. E aí eu vou expandir, ó. Vamos expandir ela 7.5 vezes. E o widescreen, né? 16:9, que é a tela inteira aqui de um vídeo do YouTube. Olha lá, ele expandiu a minha foto como se eu tivesse, ó. E expandiu completamente, tá vendo? A minha imagem, a minha foto. Olha só que legal. Fez aí tudo. É basicamente a outra coisa que eu acabei de mostrar, só que automático, né? E eu poderia... pôr um prompt aqui também, tá? Aqui, ó, ele pôs, ó, ele até leu, ó, um homem sentado em uma mesa de escritório, né, com headphones, né? Então ele fez aí eu segurando o microfone, né? Mas o meu microfone não ficou certo aqui, né? Aqui ele tá segurando o microfone aqui também. Mas enfim, entrem aí, tá, nesse Runway para testar várias ferramentas de inteligência artificial. Tem várias aí que você pode testar. E veja também, tá? Esse vídeo aqui, tá, pessoal? Esse vídeo aqui você vai ver sobre o Leonardo aí, que é basicamente uma estrutura como essa, só que bem melhor, assim. Essa aqui tá no começo só, né? E essa do Leonardo aí, ela já tá aí mais desenvolvida, tá? E tem um sistema de créditos que todo dia você vai poder mexer gratuitamente, tá? Então clica aí e aprende a mexer no Leonardo aí, que tá bem melhor.